um cochilinho. E perdi o horário do compromisso. Já aconteceu com vocês? Meu pai. Foi o cansaço, acredito. Eu mostrei aqui que o Lucas Alpiti tá de férias com ex, né? Aí vocês perguntando, Lucas, tem coragem tipo de férias com ex? Primeiro, minha gente, qual era o ex meu que ia sair do mar, pelo amor de Deus? Se eu nunca me relacionei com nenhum outro homem além do pretinho. E segundo, e a sua mulher sair do mar? Antes de eu estar com o pretinho, eu só ficava com mulher. Ia sair um monte de mulher. Na época que o bichinho ficava aí. Ih, meu pai, não ia dar certo não. Mole, mole, mole. Oh, mas as pessoas me perguntam muito sobre reality show. Eu já recebi o convite de alguns, né? E eu não tenho medo de ser quem eu sou. Eu acho que quem não vai é porque tem medo de mostrar a sua verdadeira face, sabe? Eu consigo ser o mesmo, graças a Deus. Com ou sem câmera, eu sou a mesma pessoa. Então eu penso que, a não ser as amizades, né? Que a gente não sabe de fato quem são as pessoas que a gente está se relacionando no jogo, que podem nos prejudicar. Mas eu sou um cara muito intuitivo. Demais. Vocês me veem assim, mas eu sou muito ligado e esperto em tudo. Quando eu sinto alguma energia, assim, quando já fico desconfiado, quando a pessoa me passa a verdade e eu não me aproximo dela. Se vocês pararem pra observar, eu só fico muito junto, até na turma da gente, das pessoas que têm a mesma energia que a minha. As mais leves, as mais felizes, as mais de boa, as mais dispostas, as mais sem frescuras. Então, no fundo, a gente é que vai atrás da energia que a gente quer se conectar dentro do jogo, entendeu? Então não tenho medo de ser quem eu sou, com câmera ou sem câmera. Agora, a maioria, um monte que eu conheço, que não vai porque deve, viu? Oh! Vou nem falar, senão ia passar o dia inteiro aqui. Uai, foi energia caótica, tá vendo? Mas é isso, gente. Vou tomar um banho agora, colocar o cropped, reagir e vou pra reunião, pra um jantar. Amo vocês, já tomei vitamina C. Eu não tenho mais meus pais, né? Mas a quantidade de pais que Deus me deu aqui nessa internet. Quantidade de mães aqui que fica. Já tomou minha a vitamina C, meu filho? Já tomou um gengibre? Já tomou um chá de limão? Eu tô preocupado, pai. O modo de pai e de mãe que Deus colocou aqui na minha vida. Só gratidão, viu? Mas eu já tomei já a vitamina C, o segurança comprou. Já tomei um remedinho também. Eu acho que por conta do clima e da correria também, né? Aí voltando, sabe? Sempre entrego a minha vida ao Todo-Poderoso, a Deus, ao meu Jesus. E daí seja sempre feita a vontade dele. E é o que eu penso, assim, eu sempre peço em minhas orações. Eu quero aquilo que é oferecido por ti. E não pelo mundo. Porque o que é oferecido pelo mundo é vaidade, é ego, é ansiedade, é tristeza. Não traz paz. E o que é oferecido por ele é o quê? É bênção. É vitória, é fé, é felicidade, é você persistir, é você não desistir. Então, quando a gente entrega a nossa vida nas mãos do Senhor, a gente tem certeza de que Ele sempre vai fazer o melhor pra gente. Então, eu nunca sei o dia de amanhã, eu me jogo. O que for pra ser, vai ser. O que Ele botar pra me fazer, eu tô aqui porque eu sei que é o melhor pra mim, sempre. E tá tendo Barretão, né? O pessoal de Barretos queria me contratar para mim voltar, graças a Deus, pro Barreto. Que foi tanto sucesso, graças a Deus, a minha passagem por lá. Eu deixei tanta coisa boa no coração das pessoas, sabe? E tantos seguidores, artistas que encontrava, foi muito lindo. Eles queriam me contratar novamente. Só que eu não pude esse final de semana, justamente por conta dos compromissos que eu já tinha fechado. Se não, tava mais certo que os peão de Barreto, viu? Mas próximo ano, com fé em Deus, eu vou tá lá. Quero mais não perder essa festa. Afe Maria, é uma festa muito linda. Homem, hoje mesmo o Guilherme mandou mensagem, jurando que ia estar lá. Vai ter hoje o Guilherme, Maiara e Maraíza. Mas não dá, o dever me chamou aqui. Lá ia pra trabalhar também, mas me diverti muito também final de semana. Só que amanhã já vou resolver tudo do nosso sério, o lançamento, a data. Vou mostrar ele pra vocês amanhã. Então, é por isso que eu não pude ir pra Barretão de novo, senão eu estaria lá. Mas foi lindo, obrigado.
fazer esse vídeo ali, ó. Olha, seu avô é solteira, pena que ele não gosta da fruta. Olha, tá vendo? Menina que fogou assim, eita glória! Joga um pazima nela. Joga, joga! Gente, essa mulher tá pra fritona, viu? Que gracinha. Essa nova amor. Chile. Ó, a Chile é outra também, ó. Ai, menina! Gente, essa. Deixa o Carlinhos ver isso. Tá vendo, ó? Deixa o assim que eu tô. Pronto. Essa mulher é gasolina, né? Eu sou mulher gasolina. É gasolina. Muito obrigado. Mais alguém quer fazer? Gente, ó, tô aqui com as minhas gostosas. Aí que não fez foto, não, fez um book, não foi? E o que, que vocês querem saber aqui? Que... O meu sério, é o seguinte, querendo ó. Quero o seu sério, Lucas. Já quero meu sério. Amanhã, tô indo pra fábrica, que amanhã eu vou dizer pra vocês quando é que vai ser o grande lançamento. Vamos usar mesmo? Vamos! Já tem a pele linda, vai ficar a pele mais bonitinha, mais gostosinha ainda, hein? As pelezinhas de princesa, de boneca. Né, meu amor? Vamos. Olha, vai ser bom pra melasma, pra tirar mancha, pra tudo, viu? Pra hidratar a pele, clarear, é bem gostosinha. Você tá safadinha, não foi pegando a minha bunda? Essa daqui, ó. Ei, beijo, amei conhecer vocês. E aguardo o meu sério, que amanhã eu vou dizer quando eu vou lançar. Viu? Ei, beijo. O nosso sério, o melhor sério do Brasil. Vem pra cá.
produto agora finalmente tá saindo do forno. E ele já tá pronto. E com a gente. O cheiro... Eu já tô usando. Eu desenvolvi o produto com todo carinho. Estamos com testes clínicos em andamento. Gente, tô aqui com a Aline, que é a nossa engenheira cosmética. O que a gente ia fazer aqui hoje, Aline? Hoje nós viemos, eles chegaram, né? Para o grande dia. Nós reservamos esse momento para que o Lucas e a Karine pudessem participar do último finalização do teste de em uso em laboratório especializado, um laboratório francês, que arrecada as voluntárias para usar os produtos. Nós contratamos um teste para fazer análise com 15 dias de uso e 30 dias de uso. Eu sou prova viva e eu tenho foto para comprovar. E não teve nada, espinha, não teve nenhum problema. Toque seco, pele aveludada, iluminada, sem maquiagem, pele iluminada. Me arrasou. Então agora eu vou mostrar para você. E aqui a gente dá um também. A gente, olha, para fazer um negócio bem feito. A gente tem que... Esse não era o nosso trabalho, é o trabalho da nossa equipe aqui, olha. Só que a gente vem e se mete aqui a gente se mete no quadrado dos outros. A gente tem que entender tudo. Mas eu disse, amigo, eu jamais levaria um produto para ele, jamais levaríamos sem que eu não soubesse o que está sendo feito. Então eu vou mostrar para vocês aqui a gente faz a produção já do nosso cérebro. Ele prontinho já, falta só a embalagem, mas o cheiro, os ativos, está prontinho, né? É, Peraí, vou mostrar. Linda! E eu já fiz amizade aqui com as minhas meninas da fábrica. Olha, já é pra mim ir embora, porque eu não vou embora se dá um cheiro nas minhas meninas, né? Essas maravilhosas, né? Tem que dar um cheirinho, bem gostoso, né? Nossa senhora, olha. Lindo, cheiroso. Cheiroso. Vamos levar lá nas meninas, que elas estão comendo meu juízo aqui, olha. Vai lá dar um nome. Essa fábrica é aqui pertinho de Goiânia, como é o nome daqui mesmo? Aqui de Trindade. Ah, Trindade. Olha aqui, minha troca, tudo já, olha. Tô tudo fodendo, quando me vem, tá vendo? Vem pra cá. Eu vou botar minha máscara aqui pra entrar. Aqui é tudo certo, você põe minha máscara. Ficou tudo a vexar. Eita, Glória! Ei, tão ansiosos pelo meu cérebro. Ó, vocês vão ser as primeiras que vão experimentar aqui. Eu já disse ali, ó. Já disse ali. Olha aqui comigo nas minhas mãos. Falta só a embalagem, a gente já escolheu, tá tudo certo. Mas os cheiros, os ativos... Oi, é... Amém! Eu escolhi... É lindo igual você! Oh! Bate o quê? Ó, eu já deixei ali pra vocês, presente meu pra vocês usarem. Em 14 dias, se a pele de vocês não mudarem, aí vocês podem vir aqui me esculhambar no direct, viu? Fechou? Vamos fazer esse desafio? Obrigado pelo carinho. Amigo, Aline, eu preciso do certo para minhas meninas, como presente. Vou pegar lá do lote piloto, o Lucas liberou e vocês já vão começar a usar como desafio, hein? Vocês já são lindas, minhas gostosas. Fica mais linda ainda. Eu amo fazer bagunça. Daqui a pouco eu tô me vendo trabalhando com vocês aqui. Eu vou vir aqui fazer bagunça com elas. Eu quero saber quem é que tá por trás dos nossos produtos, né, gente? Pra saber o negócio bem feito. Toda uma vez pegando a bunda do Lucas, falando que é bonita e é durinha. É mesmo? Lucas, é um sucesso. Delícia, lindo. Cheiroso. Eu amo. Aqui já é outro setor, é? Aí não pode pular pra cá, não, é? Eita, meu pai do céu, vou já ir tirar foto. Pera aí, viu? Deixa eu vir pra cá, que aqui, ó, já juntou, já, ó. Gente, então, oficialmente, início de novembro agora, o lançamento do nosso cérebro. Eita, Glória, agora eita, vai. Glória. Aline, eu queria que você explicasse... Não é uma fórmula pronta de mercado que todo mundo tem. Então, como é uma formulação começada do zero, existem etapas obrigatórias para que a gente realmente tenha um produto de excelente qualidade e entrega de resultado. Produto
está nesse momento em teste clínico, que são estudos que nós contratamos um laboratório especializado com equipe. Ele já está pronto aqui, né, Aline? Falta só a embalagem, o cheiro, os ativos, está tudo. O produto está pronto, falta só a finalização de rotulagem. O produto já é o conteúdo prontinho, fizemos teste piloto hoje. E o produto está em estudo clínico em laboratório especializado, que conta com uma equipe multidisciplinar, onde nós temos médicos, especialistas em avaliação e voluntários. O produto está sendo rodado com 35 voluntários em uso. É uma equipe nós grande. Temos duas etapas de uso, 15 dias de avaliação, depois 30 dias de avaliação. Por quê? Porque esse é um produto formulado com um blend de ativos que vão potencializar a resistência de vitamina C. Não é só uma vitamina C pura, é uma vitamina C com um carreador e nós vamos ter resultados de efeito glow, luminosidade para a pele, melhora de linhas de expressão, diminuição de uniformização do tom, né, diminuição de manchas bem significativas. E eu estou fazendo uso do produto desde o início. Mas já tem fotos que comprovam já que... Tenho fotos que eu mesma usei. Eu tenho melasma e tenho tido benefícios excelentes. É um produto que em uso contínuo, cada vez mais, traz uma pele melhor. Não desequilibra a pele, não causa acne de forma alguma, jamais vai desequilibrar. Então vai ser bom para melasma, para clarear a pele, uniformizar... Linhas finas, firmeza... Hidrata... É a pele dos sonhos. Eu tô usando também desde o início e... Todo mundo encanta. Tá com a pele de milhões, né, bebê? Você é a pele de milhões. Quem ainda não tem a pele de milhões, vai ficar com a pele de milhões, porque em novembro tá chegando no mercado o melhor sérum, o mais completo, 360, que faz tudo que o seu rosto e que a sua pele precisa pra poder ser uma pele de milhões. Assim, igual a minha que eu já cuido, né? Você tem que cuidar ainda, né? E eu quero ver todo mundo. O pessoal tá perguntando muito sobre o preço. O preço melhor impossível. Então, é um produto de alto... E é isso. E o mais importante é que vocês gostem, porque a gente foi um produto feito com muito amor, com muito carinho. Há mais de anos que a gente tá pensando. Certo. Com muito cuidado, trabalhando de cá, ele de lá, a gente, as meninas aqui. Aí foi bom hoje também, porque eu, Karine e toda a equipe, a gente já decidiu o dia do nosso evento, do grande lançamento, que vai ser em São Paulo, em novembro, que é o início, né? Que vai ser o lançamento do nosso sério. Então falta só o rótulo, o nome já tá pronto, já tá tudo pronto. Josi, Amanda, nossa equipe, uma equipe grande. Grande. Então, são mais de 8 meses que eu venho pra Goiânia, indo e voltando, pra poder chegar nesse processo final que é o nosso sério. Então, uma salva de palmas pra todos nós, né, gente? E é isso. Contando dias agora pro nosso grande lançamento, com fé em Deus, vai ser um dia muito especial, abençoado e que vai entrar pra história. A gente não imagina a quantidade de pessoas que é, gente, para fazer um produto como esse, de tanta qualidade para vocês. É muita gente. É gente aqui. É gente ali. Porque vocês merecem o melhor. E eu poderia muito bem estar nem aí, mandar a Amanda, a Josi, faço questão de acompanhar cada detalhe do cheiro do produto, da embalagem, de tudo. Eu sou muito atrevida, assim, eu sou curioso. Oi, amores! Ó, já tem seguidor ali. Eu sou muito atrevido. Curioso, eu sempre gosto de dar o meu melhor pra vocês. Porque, ó, eu sei que nada é perfeito, mas esse é um produto sem defeito, acredite. Desde o cheiro, a embalagem, tudo. Você vai ver ele pronto já próximo mês. Gostosa. E essas gostosas já vieram ver aqui já, ó. Você trabalha aqui? Eu falei, mas gente, é a Karine. Ah, que é gostosa. Vão ou não vão usar meu cérebro? Eu amo, já tem a pele bonita, vou ficar com a pele mais. Agora, vocês estão demais, né? Sua bunda veio lá de mim, olha lá, ele lá. Eita, bicho, não tem bunda não, minha filha, pega. Bicho... Eita, minha mulher, eita, meu... menina, olha. Não tem, minha irmã, não tem, né, bichinho? O meu pega. Também é reto, eu vou pegar porque o meu não tem. Agora. Você foi a que eu dei os presentes da última vez, não foi? Foi, aí hoje eu trouxe um girassol. Hoje eu fui fazer um rosário. Trouxe um rosário pra te proteger, te iluminar mais ainda por onde você estiver. Você, o Carlinhos Maia. Amém. Toda a sua família, pra te trazer mais luz ainda do que você já tem. Ah, que coisa!
Tá linda, mamãe. Aqui é um rosário. O rosário tem a o terço. Eu vou viajar de ti com o terço e o girassol. Vou levar e vou guardar com muito carinho. É um presente, é nós, né? É essas gostosas. Não tô sendo presente, não, não foi? Não tô sendo, não foi? Gente, aqui é Trindade, que é conhecida como a capital da fé. Dessa vez eu passei bem rapidinho, mas eu prometo que eu vou voltar aqui ainda antes do nosso lançamento, que é em novembro. E aí eu vou dar um cheiro em todo mundo. Da última vez eu fiquei mais tempo aqui, mas agora eu tô indo embora, viu? Da última vez chegou um monte de seguidor, porque eu fiquei mais tempo, fiquei umas 3 horas aqui, mas hoje foi bem rápido a reunião, que agora eu tô voltando pra ir pra outra reunião, tá? Beijo, amo vocês aqui de Trindade, agora eu tô voltando pra Goiânia, tá, meus amores? E aí, final de trabalho, ela insistiu muito, disse assim, bora aqui fazer um botoxinho, eu disse, não sei se eu vou fazer um Terminou o trabalho, gente. Eu vim conhecer o espaço dela, Karine Gouveia, maravilhosa. Estrutura aqui, gente, surreal. Nível hard. Aí, já aproveitei essa cadeira aqui. Rapaz, você sai que nem uma folha de papel, A4. Bem levezinho, olha o besta aí, olha, ó. Eu já fui. E eles estão agora aqui, ó. Tem vida melhor, mas nós não conhece, não. Aproveitei hoje, fiz um botoxinho, aquele jeitinho. O Luca também fez procedimento. Ele fez não, meu melhor, ó. Eu só passei o meu cérebro mesmo. É o cérebro de milhões. Aí dá um tapa no visu, né? Aquele... Quer que eu gosto do seu cabelo? É, bonitinho. Ele disse que ficava legal, máquina na lateral, tesouro em cima e o... Diga o que você queria. Eu? Esse corte que ficava melhor. Do jeitinho. Aí eu tô pensando aqui como é que eu corto meu cabelo. Como é que tu acha que eu fico legal um corte aqui? Não, como é que você falou? Não, como é que... Como você falou? Não, diga como é que você disse que cara, fica legal o meu corte. Eu falei que é só acertar, né? Aí, fala agora o que você falou. O que eu posso, amigo? Hã? Agora, meu amor, não quero guerra com ninguém. Ui. Pera, vai deixar. Ah, eu tô fazendo massagem. A hora que eu tô chegando no hotel, ó. Mas agora sim, né, minha gente? Eu tava muito descabelado. Agora sim, ó. Outra coisa. E amanhã tem gravação logo cedo em Brasília. Chama. Vamos embora. Beijo.